A gente só é bom para uma pessoa quando convém para ela. Porque quando a gente impõe nossos limites, já não servimos mais. É como se fôssemos descartáveis, usados até não atendermos mais às necessidades alheias. A verdade é que muitas vezes somos vistos como convenientes, não como indivíduos com sentimentos e direitos próprios. Mas lembre-se, a vida é muito curta para ser desperdiçada tentando se encaixar em padrões que não refletem quem você é. Não permita que ninguém te faça acreditar que precisa ser menos do que é para ser aceito. Aqueles que realmente importam estarão ao seu lado. Não tenha medo de ser firme em suas convicções e de dizer não quando necessário. Isso não te torna egoísta, mas sim alguém que se valoriza e se cuida. Então, da próxima vez que sentir que está sendo usado ou diminuído, lembre-se de quem você é e da sua capacidade de definir os seus limites. Seja forte o suficiente para se afastar de situações e pessoas que não te valorizam. É isso que te guiará para as relações e experiências que realmente enriquecem a sua vida.